boto fé. Parece, me parece uma cerimônia bem madura, assim, sabe? Porque não é nada. O tabaco não altera a sua consciência, né? É uma coisa que você está concentrado, respeitando o tempo de cada um falar. Não fica um falando pelo outro. Enquanto o outro está falando, você não está tentando pensar alguma coisa para complementar o que o outro está falando. Porque isso não vai adiantar, porque não vai chegar na tua vez agora. E você ficar pensando o que você vai falar antes de falar, que é lógico que a gente pensa, não adianta nada, porque na hora que você pega a tia Dupe, na hora que se você respira fundo, às vezes é outra coisa, completamente diferente. Caraca! Então, tudo que eu pensei, eu não falei. Eu toda vez que vi um pensamento, eu procurava deixar o pensamento ir, mas veio vários do que eu vou falar, né? Às vezes um falava uma coisa, eu sentia de falar uma coisa. Na hora que a tia Dupe veio, que eu consegui do tabaco, aí foi dito, não foi nada que eu pensei. E fez sentido, pelo menos? Total sentido, velho. Nem lembro o que foi agora, mas faz total sentido com tudo que todo mundo falou, sabe? Sim. Foi muito... Foi bom. Foi o complemento de tudo. Todo mundo falou com o coração. E não foi. Ninguém tinha... Eu nunca tinha feito isso. O Renan nunca tinha feito. A Michelle e o Felipe nunca tinham feito. Então, nós éramos quatro novatos. Uma roda com mais umas cinco pessoas. E tudo flui como se nós fizéssemos parte daquilo sempre, entendeu? Quer dizer, não, quando é do coração não tem essa necessidade, né? De essa pré-construção. Você não precisa conhecer outra pessoa, você não precisa estar acostumada, como na medicina, nem, né? Não na precisa ayahuasca. Querer dar uma coisa melhor, falar algo melhor que o outro, corrigir alguma coisa. Se a gente se entrega pra ayahuasca, é assim. Pode ser a sua primeira cerimônia, você não tem experiência nenhuma com a medicina, mas você se sente bem com ela. Né? Porque você não ficou na tua cabeça ali tentando entender o que ia acontecer, comparando com o que estava acontecendo. Né? Sim. Você vai lá. Claro, isso passa pela tua cabeça, né? Mas isso não passa só pela primeira vez, passa em várias épocas. Porque, pô, vamos supor, você já consagrou várias vezes, todas as vezes foram maravilhosas. Ou não, você consagrou várias vezes e várias vezes foram peia. Você vai entrar na cerimônia pensando, ai, essa cerimônia tem que ser maravilhosa. Uhum. Então você vai, essa cerimônia vai ser aquela peia de novo. Uhum. Quando você tá pensando assim, fodeu. Enquanto a ayahuasca promete, ela vai ter que te dar um olé assim, uhum, pra conseguir entrar. Ela vai ter que fazer você pensar em outra coisa, ou então te jogar na emoção. Porque a emoção é assim, a emoção no renascimento também funciona como assim. Essa quebra de mente, por exemplo, a pessoa tá respirando. E aí ela tem dificuldade de se entregar, porque ela tá pensando muito. Pensando como deveria ser, pensando por que ela tá sentindo isso no corpo, o que vai acontecer, será que ela vai ver a avó dela que morreu? E aí ela tá pensando. Aí de repente ela começa a chorar, vem um sentimento muito forte. Ela começa a chorar, a emoção é mais forte que o pensamento. Então a mente para de pensar, ela só fica lá. Então a própria ferramenta usa um choro desse. E aí, claro, você precisa de uma instrução boa, porque aí você, o instrutor ajuda a pessoa a passar por esse choro. E aí, depois que ela chora, a mente desaba. A mente desliga. E ela só tá sentindo. Sim. E aí vem os momentos alegres. Aí vem os momentos alegres ou tristes, mas que ela sabe que cumpriu o propósito, porque ela não foi lá. Ela sabe, no fundo, que ela não foi lá pra rir. Sim. Nem pra sentir bem. Ela foi lá pra trabalhar. Pra melhorar, pra trabalhar interiormente, né? Então, por mais que a pessoa vá querendo levar... com medo de levar uma peia, eu queria que essa seja maravilhosa, quando ela aceita uma ação de ayahuasca, ela aceita que pode acontecer de tudo. E que ela tá ali para um bem maior. Sim. Que ela tá ali para ultrapassar barreiras. E esse aprendizado que a medicina dá para você ter uma sensação boa, é, de que se você se entregar, né, a cura vem e você passa momentos bons. É, dentro da medicina e fora da medicina, na vida, né? É exatamente uma metáfora para a vida, a ayahuasca, se você for ver, uma vida numa sessão ali. É. A sensação é essa, uma vida numa sessão. Ou você flui com a vida ou... Ou sofre. Ou sofre. Determinadamente. Ele nada. Por isso que tem hino que diz que é preciso estar cansado de sofrer. É. Sofrer pra quê? Só se quiser. Mas pra parar de sofrer, é preciso estar cansado de sofrer. É por isso que às vezes a pessoa precisa sofrer um bom tempo ainda, né? Tá, por quê? Não, vai cair. E não adianta as pessoas virem, insistirem, né? Ter conversas. Conversa com o coração sempre funciona.
Mas é a conversa com o coração, ela não tá almejando nada, né? Ela não tá almejando que a pessoa, com aquela conversa minha que eu vou ter com ela, que essa pessoa possa ser melhor. Uhum. Já tá fardado ao fracasso. A não ser que a pessoa esteja totalmente aberta, por exemplo, a pessoa admira muito a outra, uhum. Aí realmente essa conversa pode ter, mas por uma questão que a própria pessoa interpretou da forma dela. Mas uma conversa com o coração não demanda interpretação, porque ela é recebida direto pelo coração. Aquilo que sai, chega. Não tem interferência. Não passa pelo filtro. É por isso que só adianta a conversa do coração. Porque as outras... são muito limitadas, né? E com o coração não. Porque aí a conversa vindo da sua mente para outra mente, ela vai depender de estar a condição perfeita dentro da sua mente, dentro da mente do outro, uhum. Para aquela mensagem chegar onde tem que chegar. Sim. E às vezes a sua mente está boa, a do outro não está. Às vezes do outro está boa, a sua não está. Sim. Às vezes as duas estão médio. Sim. Ou seja, né, naquele Sim. dia não dormi bem, eu tô com dores em evidência, contrariado. Não tô conseguindo ver as gaivotas voarem, nem a onda do lago, do mar. Eu só vejo o sujo, o tijolo quebrado, a folha seca, a nuvem em vez do céu. Então, a gente vai fazer assim no dia da tendência. Thank you.